Trabalho hoje aqui é pulverizar a nossa roça. É. Vem com nós. Essa parte aqui, seu Zé acabou de adubar. Essa parte aqui, que eu vou pulverizar agora, seu Zé acabou de adubar. Ó. Olha os adubos que ele jogou aqui, o 25, 15. Vamos pulverizar. Essa mimosa, essa alface mimosa aqui, ó, pegou muito bem, hein? Como tá desenvolvendo bem. Aqui é a nossa plantação de escarola, fundo da propriedade aqui. Adubada, pulverizada. Esse foi o nosso trabalho de hoje, pessoal. Curtam nossas redes sociais. Um abraço para vocês.